Simbora então, marido. Bora. Hoje é dia de lida? Hoje é dia de lida. Hoje não é nada de só passeio. Não. Vou dar ajudar o vizinho nosso a fechar a boiada dele. E na verdade, tirar o boi seu, né, que tá no... Esse tiro o meu que tá no pá do vizinho. Vamos ajudar ele, mas nós vamos ajudar ele a fechar o dele pra vacinar. E tirar um fujão do pasto. Tirar o fujão do pasto. Ih, eu vou aqui na Pandora, né, Pandora? E agora, a Toyotona tá em casa, hein, Fernando? Agora só alegria, né? Né, Pandorona? Hoje é nós duas. Vamos esperar o Luca, né, Fernando? O hominho da porteira. Na máquina, Lu. Simbora. Simbora. Bom dia, Deus abençoe. Tá bom, então. Hoje é. Soja tá quente, né? Soja tá quente, né? O fujão, Fernando? Tá aí. O boizinho saiu do pasto. Agora é apertada a boiadona. Vai tentar ver se o trator chega aqui pra pegar na carreta. Senão não vai. Marvadinho já tá vendo isso aqui, ó.
precisando de mais um peão lá, João. Embarcar o trator. Está seguro. Esse não sai lá. Esse não sai lá. Agora tá indo tranquilo, Fernando. Ah, tá indo dando os pulos da carreta. Aí não escapa, hein? Tempo com o cavalo tá difícil? Você colocou, Luca? Por que que você colocou ela aqui? Você achou que ela ficava boa ali? Cheio de graça.
Lucas, esse jeito é fácil. Vai ser brabo que for, né? Não? Ah, aí fica fácil, né? Aqui ele está. Aí que vai. É, se fosse pra nós levar tocando, ia dar trabalho, né? Tá boiado. Que ele tava no Quanto vale?
100 conto. O capricho vai no bem. Vai pôr mais 50. 100, vambora. Em 100, fala pra mim. 100 conto, parou em 100. Vai embora. 100 reais só. Ô, louco. 100 conto. 100, vai. 10. 100 reais, vai. Vamos se dando cavalo, gente. 100 conto, 100 reais. Vamos lá. 1.080, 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
1.340, 1.340, 1.350, 1.350, 1.350, 2 e 360. 1.360, 360, 360, 360, 360, 360, 360, 360, 370, 370, 1, 370, 2, 380, 1.400, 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
Meli, que você não vai, não. Vai ficar aqui. O Fernando vai aqui no Negão. É, Negão? Vai subir pra Serra da Balança aqui. A Leliga vai ou não vai? Acho que não, né? O Igor é do bairro do? São Sebastião, né? São Sebastião. Então, vai pra lá e vai voltar domado. Esse Negão aí parece estar meio invocado. Aí que vai, então. Virar as montanhas pra Minas Gerais. Thank you.